nossa terra. Não há outra na cidade. Lá em cima tem ela, sem esperança e caridade. Livres da nossa terra. Como estás bonita agora, com as imagens lá dentro e tão grande por fora. E cantando desse teu, haja paz, não haja guerra. Como estás bonita agora, tá? Igreja de nossa terra. Muito. Canção.